Estamos no Dia das Mães, uma data muito importante para muitos de nós. Com toda essa situação que nós temos vivido na última semana, nos últimos dias, é difícil saber de que maneira comemorar essa data. Mas nós, as Lojas Wessel, gostaríamos que cada filho e que cada mãe, de alguma maneira, pudesse comemorar essa data. Afinal, o Dia das Mães existe para que a gente confirme o nosso amor pela nossa mãe, por aquela pessoa que nos deu a vida, nos dá carinho, né? Todo o suporte que precisamos. Então, que nesse momento que a gente vem percebendo também quanto amor vem existindo entre as pessoas, um auxiliando o outro para que a gente possa superar isso. Então, esse para nós é o real sentido do Dia das Mães. É o amor de uns pelos outros. E isso a gente pode comemorar todos os dias, mas que nesse domingo de Dia das Mães nós possamos comemorar o amor que existe entre nós, o auxílio, o carinho e a colaboração entre todos. Não somente o Dia das Mães.